Cachorro espectral branco é o que em 50, chegamos em 50. Então, espectral é o tom que libera, é aquele que vem desatar os nós da vida, soltar as coisas aí que já estão prontas e precisa liberar. E o cachorro, gente, ó, tem um amorzinho por ele, que ele é amar, né? Amar, lealdade, coração. Então, como que a gente libera as coisas da vida? Através do amor, da lealdade, do que a gente sente aqui dentro do peito. Libera. Vamos ler nosso mantra aqui de hoje. Dissolvo com o fim de amar, libertando a lealdade. Selo o processo do coração com o tom espectral da libertação. Eu sou guiada pelo meu próprio poder duplicado. Sou um portal de ativação galáctica. Entra por mim. Então, hoje é dia Kali. Kali catalisa. Observa aí como colocar essa força do amor em transformação. Colocar na vida muito mais. Acho que hoje em dia é o ingrediente principal para a gente chegar na paz, amar mais, né? Tantas coisas acontecendo por aí, diferentes, né? Vocês estão observando aí? Chegando em época de eleições aqui no Brasil, muitas coisas rolando. Observem, mandem amor. Quando a gente observa essa área aqui da pessoa, imagina aqui, né? Com essa grande luz de amor, a gente está mandando, né? De nós para eles, deles vindo aí. Toda essa transformação. Tudo começa comigo, tudo começa com você. Então, é um dia importante para entrar nessa vibe da lealdade, né? Que grande bênção de encontrar pessoas leais como os cachorros. Vamos observando e agindo, que é o mais importante, né? Quando eu me altero, tenho muitos defeitos aí para melhorar e tal, mas quando eu melhoro algo em mim, 100% melhor para o mundo. Então, melhora você e melhore 100% o mundo. Só existe agora. Aproveite. Um beijão no coração. Obrigada. 50, aqui em 50, aqui em 50 de 260. Vamos juntos, deixa aí um recado, um oi, sempre é importante. Me fala como que tá a tua forma de amar, como é que você vê o amor chegando aí pro mundo. Escreva, escreva, deixe joia, tudo isso é importante para mim. Agradeço imensamente. In Lakesh, eu sou outro, você.